nosso canal do YouTube. No vídeo de hoje, eu vou apresentar para vocês a linha das peças brancas, a coleção das peças brancas. Lembrando que para você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho. Toda vez que nós postarmos um vídeo novo, você vai receber uma notificação. Você pode acompanhar nosso canal. Também nós temos o nosso Instagram, que está lindo, o Terracota Arte Sacra. O nosso Facebook, que é o Terracota Arte Sacra. E todas essas peças estão disponíveis em nosso site www.lojaterracota.com.br, que você consegue visualizar os valores, os tamanhos, tudo disponível para você. E por que essa coleção de peças brancas? O branco, dentro da nossa religião, está presente em algumas circunstâncias, principalmente no sacramento do batismo, no sacramento da comunhão, no sacramento do casamento e também na ressurreição de Cristo. O menino Jesus muitas vezes está com as vestinhas brancas porque simboliza a castidade, a pureza, a inocência. O branco, ele traz os valores, a pureza, a paz de se encontrar, né, de encontrarmos com Cristo. A coleção eu vou apresentar para você, iniciando com a Nossa Senhora das Graças. A imagem de Nossa Senhora das Graças, essa toda branquinha, que com seus braços abertos a nos recepcionar, a escutar os nossos pedidos. Nossa Senhora das Graças, ela veio ao mundo e ela nos pede para que nós recorremos a ela a pedir grandes graças. Então essa Nossa Senhora das Graças em pó de mármore, toda a nossa coleção é feita em pó de mármore. A auréola, o resplendor com 12 estrelas, que simboliza os 12 apóstolos. Nossa Senhora das Graças, que é uma aparição em Paris. Desta imagem, nós temos ela em 30 centímetros, que é essa que eu seguro em minha mão, e também nós temos a imagem de 50 centímetros, que seria essa imagem aqui. O que mais impressiona é o rostinho jovial de Nossa Senhora, a serenidade de Nossa Senhora, a ternura em seu olhar, também com um resplendor em 12 estrelas, banhado a ouro e com as pedrinhas de strass, Nossa Senhora das Graças de braços abertos a nos recepcionar. E também, simbolizando o mal, ela pisa na cobra. E o branco? O branco, ele traz essa pureza de Nossa Senhora, a inocência, a castidade de Nossa Senhora. Então essa Nossa Senhora das Graças tem 50 centímetros e a primeira 30 centímetros. Logo, nesta coleção nós temos a Nossa Senhora, sede de sabedoria, sede de sapiência. A Nossa Senhora onde Jesus, com o seu rostinho colado no colo de Nossa Senhora, e a Nossa Senhora que a gente recorre para saber, para nos dar sabedoria, sabedoria nas nossas decisões, no nosso dia a dia, para lidar com as situações diversas em nosso trabalho, em nossos conflitos familiares. Peça sabedoria à Nossa Senhora. Nossa Senhora, ela é sábia, ela carregou Jesus em seu ventre. Então, essa imagem também em pó de mármore, ela pode ficar em ambiente externo e ela enaltece o pedido que nós façamos para Nossa Senhora, que é a sabedoria. Dentro da nossa coleção, nós temos a imagem de Nossa Senhora de Fátima. Nós temos a Nossa Senhora de Fátima e também o Imaculado Coração de Fátima. O Imaculado Coração de Fátima, que é uma aparição também aos três pastorzinhos, e quem visualizou inicialmente o Imaculado Coração foi Lúcia, uma das pastorinhas. E essa imagem do Imaculado Coração de Fátima, onde ela enaltece o seu coração.
Olha que presente bonito, por exemplo, para você vir a presentear numa bodas, num casamento, onde o coração está aberto, onde a humildade, a compaixão, o amor ao próximo, valores do Imaculado Coração, do Sagrado Coração de Jesus também, para o seu lar, para o lar das pessoas que você ama, para o seu lar, enaltecendo esses valores. E o coração sempre aberto a mostrar para nós que Deus, né? Deus Filho, Jesus, que sua mãe, Nossa Senhora, tem o coração aberto a nos escutar. Essa imagem tem 34 centímetros e depois eu tenho essa de 55 centímetros, o coração aberto. A coroa acompanha a imagem, ela é folhada a ouro. E o tecido vermelho representando a paixão de Jesus, o sangue que corre nas veias de Nossa Senhora, que é divina, mas que também é carnal, que é humana. Então é esse sangue que alimenta. E o Espírito Santo, quando ele vem, a presença dele em chama, também representado pela cor vermelha. Depois nós temos aqui o Padre Pio. É muito difícil você encontrar uma imagem do Padre Pio bem feitinha e essa com um sorriso no olhar, o Padre Pio em pó de mármore. Um pó de mármore que é um material resistente, que pode ser colocado também em ambiente externo, com o seu resplendor, que simboliza que ele é santo, né? Essa auréola que você encontra nas imagens é a santidade. Muitos quadros, por exemplo, principalmente os quadros renascentistas, quando você vai a um museu, quando você vê grandes obras, se você vê esse raio, essa auréola, é a presença de um santo, é a presença do sagrado, é o que faz nós reconhecermos a santidade. E a arte sacra, ela tem essa conotação também de aprendizado, de catequizar através da escultura, através das pinturas. E aqui nós temos isso na presença de cada elemento nas esculturas. O São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, nessa escultura, ele sereno, vencedor, derrota o demônio. Ele pisa sobre a cabeça do demônio com serenidade. Essa peça tem 62 centímetros de altura e ela pode ser colocada no ambiente externo também. Então, se você tem um jardim, se você tem, né, você gostaria de colocar essa imagem no ambiente onde vai tomar sol, tomar chuva, não tem problema. Esse São Miguel, ele traz toda a serenidade do combate do demônio. Nós temos que ter serenidade ao combater os demônios que nos atormentam. Então, São Miguel se faz essa escultura sereno e porém vencedor na derrota do demônio. Essa escultura com 62 centímetros de altura e logo nós temos a imagem do Imaculado, na Imaculada Conceição. Nossa Senhora da Conceição. Nossa Senhora da Conceição, que nessa escultura está calçada de lua e os anjos adornando. Diz que quando Nossa Senhora concebe a notícia que vai ser mãe de Jesus, que é Nossa Senhora da Conceição, que vem de concepção, ela ficou tão feliz, mas tão feliz, que ela, como se ela tivesse levitado. E quando ela levitou, ela estava calçada de lua. Os anjos a impulsionaram, como se ela tivesse realmente extasiada da presença de Deus. Porque foi a notícia da sua, da concepção, do nascimento de Jesus, veio e a alegria era tamanha que ela simplesmente levitou. Então aqui os anjos aos seus pés, a lua, as mãos postas, agradecendo a Deus. E na oração da Ave Maria, você consegue muito bem ter essa cena da concepção de Jesus, né? Que é quando o arcanjo Gabriel vem e fala, Ave Maria, José, cheia de graça, o Senhor é convosco, né? Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Na oração da Ave Maria, nós temos o momento da concepção
de Nossa Senhora, da vinda do menino Jesus, Salvador do nosso mundo. Aqui eu tenho a imagem do Sagrado Coração de Jesus. O Sagrado Coração de Jesus, essa imagem, ela tem 80 centímetros de altura. Ele mostra o coração, ele estende a mão para que nós possamos ir ao seu encontro. O Sagrado Coração de Jesus está aberto para nós irmos ao seu encontro, ao encontro de Jesus, ao encontro dos valores do Sagrado Coração de Jesus. Ele diz claramente que não nos abandona, por isso ele estende a sua mão, ele mostra seu coração. E outra imagem também com 82 centímetros de altura é esse São José. Esse São José que tem o lírio, que simboliza ali a paz, que também carrega o menino Jesus em seu colo. O menino Jesus com o mundo em suas mãos, o Salvador do mundo. E com outra mão ele abençoa. Ele nos abençoa porque ele é a bênção, ele é a salvação. Então essa escultura também simbolizando a santidade, a divindade com as auréolas e o mundo com a cruz, porque a cruz é o verdadeiro sentido da vinda de Jesus, porque Jesus ele veio pela cruz. A cruz é a salvação. Então, pela cruz, sempre, desde menino, Jesus já sabia que a cruz era a salvação do mundo. Para terminarmos essa coleção, a Nossa Senhora de Fátima, tradicional, serena, de mãos postas, ela toda, com toda a sua ternura, com todo o seu amor, também com a coroinha banhada a ouro, com o veludo vermelho para enaltecer a chama do Espírito Santo, a paixão de Cristo. Em branco, simbolizando a castidade, a pureza, a inocência. Eu tenho ela, nós temos ela de 20 centímetros e também de 65 centímetros. Toda essa coleção está disponível em nosso site www.lojaterracota.com.br e aqui no nosso canal você pode aprender um pouco mais sobre as imagens, a vivenciar a presença de Deus na sua casa. Então não deixe de se inscrever no nosso canal, dê o seu like, ative o sininho para que quando nós postarmos um vídeo você receba. Nós precisamos muito disso para conseguirmos levar Deus para a casa das pessoas, a ternura de Nossa Senhora para os nossos lares. Até o próximo encontro. Thank you.